Olá, viva! Cá estamos nós então para mais uma edição dos Convocados, à quinta-feira, na Norte Litoral TV, dos nossos estúdios para todo o mundo. Estamos aqui à conversa sobre futebol. Tomás Postiga, Alfredo Costa, também Mário Ferreira, Hermógenes Mourinho e Pedro Casanova são os nossos convocados, é o nosso painel de convocados. Entretanto, hoje não vamos ter o Tomás Postiga, por motivos profissionais, e o Mário Ferreira está atrasado, chegará mais tarde, também por motivos profissionais. De qualquer forma, vamos então começar o nosso programa, começando exatamente por falar da Liga dos Campeões e dos jogos que tivemos, então, nestes últimos dias, nomeadamente um Sporting Real Madrid, um Futebol Clube Porto Copenhague, aliás, um Copenhaga Futebol Clube do Porto e também o Beşiktaş Benfica. Para já, começando por dar boa noite a todos os nossos convocados, boa noite aí para casa também, eu começaria exatamente pelo jogo do Futebol Clube Porto, que jogou na Dinamarca à espera de conseguir uma vitória que seria importante para carimbar desde já a permanência na Liga dos Campeões, e Hermógenes Mourinho, isso não veio a acontecer, mais uma vez, o Futebol Clube Porto a falhar na finalização. Claudicou. E realmente, nos últimos jogos, o Futebol Clube Porto tem demonstrado isso, tem tido uma certa dificuldade na concretização. As estatísticas valem o que valem, porque são os tais x-remates, muitos remates e muitas oportunidades. E realmente a eficácia não está a acontecer no Futebol Clube Porto, porque no futebol o que conta realmente é a eficácia. A prestação e os resultados não têm vindo, talvez, com a exibição, mais uma prova de que a exibição nem sempre arrasta o resultado, e o Futebol Porto sabia de antemão que, sendo um jogo tremendamente difícil, o Copenhaga atravessa e tem, atenção, é de realçar, e a realidade é que tem realmente uma boa equipa, e jogando no seu ambiente, que também parece-me que já não perde há bastante tempo, tinha também uma certa dose de confiança, tinha, portanto, isso conta muito para uma equipa de futebol que não perde, que está a fazer um excelente campeonato também, e isso, os índices de confiança são importantíssimos, e o Porto realmente, ao saber isso, teve essa dificuldade, mas tudo fez também para ultrapassar isso. Criou oportunidades, teve uma primeira parte onde o adversário teve também as suas hipóteses, porque foi realmente, em determinados períodos foi superior, e o Porto passou também por períodos complicados, mas a segunda parte, o futebol do Porto, tudo fez para vencer, teve realmente também boas situações, boas oportunidades, E jogou, realmente fez o seu futebol, teve uma exibição bem conseguida na segunda parte, mas o resultado parece-me que também, ao fim dos 90 minutos, penso que é justo por aquilo que as duas equipas fizeram. Agora, também não vai fugindo à regra, e o Porto também nas últimas épocas também tem feito isso, deixa sempre para os últimos jogos a decisão do apuramento. Mas, portanto, é um pouco à portuguesa e um com pouco certeza, eu já vejo as seleções, exatamente, mas faço votos que o Porto consiga o seu objetivo, assim como também faço votos para restantes equipas, neste caso o Benfica e o Braga, porque o Sporting, como todos sabemos, que está eliminado, mas realmente os últimos jogos são decisivos para estas equipas portuguesas. Muito bem, ainda não temos aqui o Mário para nos falar do Sporting, que jogou e recebeu a equipa do Real Madrid, vamos falar disso mais daqui a pouco. Para já o Benfica que ao intervalo estava a ganhar por 3-0 na Turquia, no terreno do Beşiktaş, e depois claudicou também na segunda parte. O que é que falhou, Pedro, para o resultado ter ficado em 3-3 e toda a gente comparar o jogo? Se bem que eu acho que não tem comparação, mas toda a gente comparar o jogo àquilo que aconteceu em Guimarães com o Sporting. Não tem comparação. Não tem nada a ver o jogo do Sporting com o jogo que o Benfica fez. Eu acho que o Benfica, se calhar, ao intervalo, a equipa iludiu-se um bocadinho,
como iludiu toda a gente que pensou que esteve a ver o jogo. Ninguém contava com aquele resultado ao intervalo e muito menos com a facilidade com que o Benfica chegou ao 3-0, tirando o terceiro gol, que aquilo estava difícil de entrar, mas pronto. Mas acho que a equipa acabou por se desleixar com o resultado. O Beşiktaş tinha que fazer aquilo que fez, ir à procura de minimizar os estragos e, se possível, chegar ao empate, e foi isso que acabou por conseguir, com erros da equipa do Benfica na segunda parte. Uma segunda parte muito má do Benfica, primeira parte excelente, surpreendeu. Acho que surpreendeu também o Benfica. Mas o que aconteceu foi aquela coisa do... Ah, já está, pronto, já ganhamos, 3-0, está ganho. Foi também, não só, mas também, eu acho que isso aconteceu. Mesmo as substituições foram numa de... Ok, as coisas não, já estão... Eu penso que ao contrário do que tem sido habitual... A saída do Sérvi, a entrada do Rafa... A saída do Sérvi, para mim, é aquela que marca o antes e depois. O momento da reviravolta, porque o Sérvi, apesar de tudo, de ser um jovem e de propensão muito atacante, estava a fazer um belíssimo jogo, um jogo dos melhores e essencialmente a defender. Se quem viu o jogo se lembrar, no momento em que é feita a substituição, é após uma jogada de contra-ataque do Beşiktaş, em que é o Sérvi que vai roubar a bola junto da área do Benfica. Por isso, claro que aceito, obviamente, o Rui Vitória, que trabalha com os jogadores todos os dias, não sou eu. Aquilo que eu vi do jogo, parecia-me mais lógico ter saído o Sálvio, a querer mexer nas alas, ter saído o Sálvio ao Sérvio, e viu-se que na segunda parte, aquele lado direito, o Nelson Semedo viu-se e desejou-se, porque tinha dois, três homens sempre a aparecer, e sem a ajuda do Sálvio. A maior parte das vezes era o Fejer que ia fechar ali, mas não chegava também, porque destapava do outro lado. E acho que foi um bocadinho isso, foi uma conjugação de, não direi de más opções táticas por parte do treinador. Correu mal, podia correr bem, e já estávamos todos a dizer que afinal correu bem, não é? Como é, isto é o típico do futebol. Não correu tão bem, não é? Não correu mal, não correu tão bem. E depois acho que também a própria equipa do Benfica, ao intervalo, sentiu-se surpresa pelo resultado que estava a ter, e entrou desleixada na segunda parte, completamente desleixada, a dormir. É verdade que logo no início da segunda parte podia ter feito o quarto golo, mas depois cometeu erros que não se podem cometer, numa competição como esta. Por muita qualidade que tem o Ricardo Quaresma, nunca um jogador dentro da grande área pode fazer um cruzamento daqueles como ele fez para o terceiro golo, por exemplo. Aquela abordagem do Lindelof ao lance que dá o penalti não é normal no Lindelof, quando está 90 minutos em sintonia com o jogo, sem estar em desleixo, porque acho que completamente a equipa do Benfica entrou em desleixo, e viu-se nos processos defensivos o espaço que foi dado, quer na lateral direita, quer na lateral esquerda, aos jogadores do Beşiktaş, que vinham, progrediam com a bola sem pressão, sem nenhum jogador do Benfica sair, a dar espaço para fazer cruzamentos à vontade. E depois, pronto, apareceu aquele terceiro golo com um lance, mais uma vez, falha defensiva, completamente. A defesa do Benfica falhou nos dois momentos do lance, quer no início, com o Eliseu a deixar o Bakar vir pelas costas dele cabecear, e depois na continuação do lance, a má abordagem do Lindelof, e novamente o Eliseu a não ser capaz de acompanhar o Aboubakar. E acabou por pagar cara a fatura. Um jogo que podia ter sido tranquilo, pelo menos em termos de tranquilizar a equipa para o próximo jogo, porque ficava automaticamente apurado, e iria com certeza ter uma outra abordagem no jogo com o Nápoles,
do que assim, não é? Assim, a pressão, pese embora as três equipas, qualquer uma das três pode ficar fora. Uhum. Não é? quer o Nápoles, quer o Besiktas, quer o Benfica, ainda pode ficar fora da Liga dos Campeões, qualquer um deles. Por isso vai ser um jogo tremendo que o Benfica vai ter, e que ou a equipa entra com a vontade e o espírito que entrou na Turquia e que, por exemplo, fez o jogo para a taça com o Marítimo, mesmo a ganhar 3-0 ao intervalo, 2-0 ao intervalo, 3-0 se não estou em erro ao intervalo, continuou na segunda parte a mesma atitude. Ontem na Turquia. Mas, por exemplo, ontem, quando o árbitro dá mais 5 minutos, temeste pela derrota do Benfica? Não te vou negar que não. Sim, claro que sim. Naquela altura a equipa do Benfica já estava há muito tempo completamente perdida. Uhum. O jogo estava completamente partido e a equipa não estava focada, não estava concentrada, não estava a conseguir manter a sua matriz e a sua organização essencialmente defensiva que tinha tido e demonstrado na primeira parte. E claro que sim, se em vez de 5 tivéssemos tido mais 10 minutos, se calhar o Benfica não tinha saído lá com um ponto, sem dúvida. Muito bem, nós vamos continuar à espera do Mário Ferreira para falar do Sporting, embora possamos daqui a pouco já adiantar precisamente esse assunto, mas eu iria falar com o Alfredo, porque estando de fora, como é que tu viste a prestação de Porto, que devia ganhar e fica-se pelo 0-0 em Copenhaga, e o Benfica, que estando a ganhar 3-0, se deixa apanhar até ao final? Eu hoje estou do contra, não concordo nem com o Pedro nem com o Pedro. Explica lá tudo. Só para chatear. Não, assim, em relação ao Porto, eu tenho uma opinião muito própria. Eu acho que a equipa do Copenhaga não é uma grande equipa. Eu acho que está perfeitamente ao alcance do futebol do Porto. O Copenhaga, num campeonato nacional, estaria um clube para meio da tabela, nada mais que isso. Um Aroca? Um bocadinho melhor que o Aroca, mas não muito mais que isso. O que eu acho é que, e aqui é o problema dos clubes portugueses, e o Benfica demonstra o contrário daquilo que eu vou dizer agora em relação ao futebol do Porto, é que as equipas chegam às campeonatas europeias e jogam para não perder. O que é um erro tremendo no futebol e qualquer desporto, quem não arrisca, não petisca, e quem não joga para ganhar, corre o risco de perder. E o Futebol Clube do Porto, na minha opinião, se tivesse arriscado um bocadinho mais, ganhava perfeitamente ao Copenhaga. Eu não tenho dúvidas disso. Embora a gente saiba que o Porto não está no seu melhor momento, mas apesar de tudo, acho que é muito melhor que o Copenhaga. E se tivesse entrado no jogo com vontade de ganhar o jogo, acho que tinha que ir para isso e tinha resolvido o problema rapidamente. Assim não aconteceu, mas pronto, isso. A mentalidade do português é um bocado isso, é jogar para não perder nas competições europeias quando se joga fora. E acho que se. Quando está a ganhar folgado, pensa que já está. Já está. Em relação ao Benfica, o Benfica, isto temos que dividir o jogo em duas partes, a primeira e a segunda parte. A primeira parte do Benfica é perfeito. Porquê? Porque jogou bem e porque também o Benfica não jogou bem. O Benfica aproveitou um bocado, digamos, a confusão instalada naquela equipa e fez 3 golos facilmente. Anormalmente, porque não é fácil fazer 3 golos na Copa Europeia e na Copa fora de casa e na Turquia, onde foi, portanto, não é normal. O Benfica aproveitou todas essas possibilidades e fez os 3 golos, e muito bem. Na segunda parte, a história é diferente. O que é perfeitamente natural é que o Benfica, estando a perder 3-0, na segunda parte entrasse a matar. Para eles estar a perder 3, já perder 5 ou 6 ou 7 e tentar ganhar o jogo, era a mesma coisa. Portanto, eles entraram para ganhar, para recuperar o tempo perdido, e entraram bem. O primeiro gol é um grande gol, tecnicamente é perfeito, portanto, é um gol perfeito. Uma má abordagem defensiva por parte do Benfica, né? Dá muito espaço, quer o Nelson, sim, obrigado a fechar um bocadinho dentro e depois já não recupera tempo. Quer a compensação do Salmo que não aconteceu. E se repararmos, atenção, e eu estou com aquilo que o Pedro disse há bocado, concordo, nas substituições, o Salmo poderia muito bem ter sido rendido, porque demonstrou na segunda parte que não tinha a frescura física, porque ressentiu-se no Benfica. Os 3 golos saem do lado do Nelson Semedo. Sim, sim. Os 3. Exatamente. São os 2 cruzamentos, o penalti e o do Quaresma, e o golo. Sim, sim. Portanto, o Semedo viu-se e desejou-se na segunda parte com o rapaz. O Rui Vitória teve um bocado mal de ter visto. Não, mas eu vou ver talvez. A entrada do Rafa foi bem vista. Não, foi. Muito bem vista. Porque tem qualidade para resolver o jogo. Portanto, jogaram para ataque. Quem saiu? E ele pensou bem. E não estávamos hoje aqui a falar das substituições se o Benfica ganha.
se o Benfica ganhasse, exatamente. O que eu acho é o Benfica da segunda parte não jogou mal. Não jogou mal, o Benfica jogou, aquilo depois deixou jogar. Agora, foi mais forte. Mais uma vez, este é um jogo típico de uma equipa que pode e ficava na história, ter goleado a primeira parte. Exatamente. Podia ter goleado. Agora, mesmo na segunda parte, o Benfica teve a oportunidade de goleado. Não, mas não matou. Matou, acabou, acabou por morrer um pouco. E repara, o primeiro gol é aquele gol fora de sério. Isto naquilo que o Alfredo também diz, os tais minutos, 5 minutos, deu para assustar um bocadito, que depois do 3-3 podia... Não, sim. Quer dizer, o Benfica estava animicamente, perdido. Estava. O outro perdeu um bocado para vocês. E o segundo gol começa, foi um penalti, que é uma coisa isto não acontece, mas é uma coisa... É um lance imagínico. Tudo isto estorba-se enrolando nesse sentido, de forma que o Benfica tenha conseguido chegar ao 3-3. Mais uma vez, a prova do que... Acho que o Benfica era capaz de perder. Mais uma vez, que a prova do o futebol acaba é o fenómeno número um desportivo. Não há ciência no futebol. Ah, não há nenhuma. Exatamente. E as coisas só acabam quando há... E entram as pessoas, entrou as estatísticas, entrou os estudos, mas não tem ciência nenhuma. Não, sim. Isto é realidade, mais uma prova, que é o fenómeno desportivo número um e mais nada. Tu podes preparar o jogo muito bem. Só no futebol acontece isso. Podes preparar o jogo muito bem preparadinho, está tudo certinho e direitinho. Começa o jogo, levas com um gol, toda a estatística, não, toda a trama vai lá abaixo. Falha no penal de um minuto. Já vai. Perdes o jogo. Perde tudo. Isto é um futebol, isso não tem estatística. Pois é que houve um senhor, uma altura, nem com pergaminhos no futebol no futebol, que dizia numa palestra, dizia uma coisa engraçada acerca desta história das estatísticas e das sim. e das teorias vale, e das teorias sim. Isto é e ele dizia que é das teorias, eu gosto muito disso e normalmente preparo sempre os jogos, aquilo no papel é uma maravilha. Sabe qual é o problema? É que no papel eles não se mexem. E no campo eles mexem-se, a partir daí eu perdi o controle todo. E isto é verdade. O esférico tem... Podes ter tudo muito preparadinho, espíritos. Mas depois dela começar a voar, esquece que tudo está no papel. O esférico tem desfios. Mas também já se treinadores que levam o jogo preparado na secretaria, vamos chamar-lhe assim, que o levam para a prática e não saem dali. Mesmo quando o jogo não é, pá, não escama um bocadinho para daquilo que nós... E aquilo está tudo bem estruturado, bem preparadinho... E há uma expulsão. Também e o treinador não conta. Pois, exatamente. E é por isso que se fala hoje muito no futebol, plano B, plano C. Isso vai ser um bom assunto para tratarmos aqui isso a pouco. É um problema, do Sporting, isto é o tal fenómeno que eu digo que é importante referir para isso. Deixem-me só, antes de falar do Sporting que recebeu o Real Madrid e continuamos à espera do Mário, vamos ver se entretanto ele chega, eu gostaria de adiantar o assunto Liga Europa. Esta tarde o Braga fez também um grande jogo, jogou contra o Gent, empatou a duas bolas, esteve sempre à frente do marcador. No entanto, lá está, o 2-2 acaba por ser também o resultado final. Eu começaria exatamente também pelo Alfredo Costa. Foi mais um jogo em que poderíamos ter trazido uma vitória, podia ter ficado tudo já resolvido para o Braga e mais uma vez não fica, não é? O Braga esteve bem neste jogo, esteve bem. Eu vi o jogo no vídeo da tarde, fui ver lá um bocadinho, estava a trabalhar, mas o Braga esteve bem, esteve à altura de um... Na altura da situação. Agora, o Braga, mais uma vez, e na minha opinião, pensa da mesma forma que pensou o Futebol Clube do Porto, tentando não perder o jogo. E quem joga assim, há uma coisa que eu digo, eu não sou treinador de futebol, mas há uma coisa que eu aprendi na vida e acho que isso que é correto. Quem não arrisca nos negócios, no futebol, no, seja do que for, se não ganhar nada, quer dizer, isto é um bocado a lógica da batata, quer dizer, se o gajo não arriscar. Por exemplo, se eu apostar no Euromilhões, não me sai. E não adianta pedir a Deus sem 6 meses. Exatamente. Portanto, não vale a pena. Portanto, eu acho que o futebol é um bocado isto. É evidente que hoje eu compreendo o papel dos treinadores. É preferir ganhar, empatar o jogo do que perder. Isso é evidente. Mas eu acho que às vezes nós portugueses. Por exemplo, acontece muitas vezes equipas teoricamente mais fracas, não é? Ganham jogos e conseguem passar as fases e conseguem ir para a frente porque arriscam, não é? O futebol hoje não é como há 20 anos atrás. Há 20 anos atrás já sabia que era o Manchester United, era o Real Madrid, o Bayern Munique, o Barcelona e pouco mais, e o futebol era isso. Os Juventus eram aqueles que eram assim, os maiores e ganhavam muito mais alguma coisa.
Hoje não é assim, hoje é que mais aparecem equipas aí, com qualidade. Há outsiders, Em termos de qualidade, começa a aparecer. Exatamente, porque hoje as equipas têm, os treinadores, para já os treinadores estão mais equiparados. E há maior alcance ao treinador. Exatamente, ficam muito mais para a Europa e para o futebol mundial. Portanto, há aqui as condições dos clubes também são melhores. Cada vez mais, o futebol não é tão. Eu acho que quem arrisca ganha, as equipas têm que arriscar. E se for fazer uma prova de 10 mil metros com a Rosa Mota, isto que vale a Rosa Mota, mas ela não corre. E fizeste bem porque era para equipar. Para equipar. Mesmo assim. Não tinhas. Não, tinha que fazer uma rasteira primeiro para arrancar o primeiro para chegar ao primeiro. Quer dizer, opa, mas tinha que. Tinha, as minhas armas tinham que ser uma bomba, mas tinha que ter para poder ganhar. Então, tipo, andavas a arriscar. Pronto, e os treinadores hoje fazem o trabalho de casa e conhecem perfeitamente os adversários e podem ganhar. Hoje em dia. O futebol sempre foi universal, não é? Continua a ser universal. E cada vez mais essa universalidade que representa que toda a gente sabe tudo. Tu queres saber qualquer coisa de um jogador da Nova Zelândia, onde a bola para eles é triangular, não interessa, mas na Nova Zelândia. E facilmente com a internet consegues saber tudo. Sim, tudo. Isto, queira-se, quer não se queira, torna, e entre aspas, um bocadinho o futebol mais equilibrado. Depois o que é que sobressai? Um bocado o que tu disseste, o arriscar, o querer, não sei, e a qualidade individual de cada um dos jogadores que depois faz a diferença. E a mentalidade. Não é? Claro, a mentalidade, sem dúvida. Não. Aquilo que aconteceu com o Benfica. Na Turquia, se fosse um jogo, uma equipa de um país onde o futebol não há tanta loucura, o Benfica tinha ganho o jogo, à vontade. Agora, é aquela questão cultural. O turco não se dá por vencido. Aquele, os adeptos, pá, nunca desistiram de apoiar a equipa. Não é fácil. Não, e não só. Não foi igual. Estas questões de mudanças deste tipo de resultados, já vamos ver uma coisa. Já vem do tempo do 62 Eusébio, pera. Já vem disso, tiveram seleções. Sim. Já, atenção. Mas havia, porque havia referências. Hoje há referências, sim senhor, ainda há uma ou outra referência. Mas hoje é muito mais tático, muito mais coletivo. Estas transformações, sim. Estas mudanças, muito bom. Antigamente havia os artistas que resolviam. Sim. Foi o caso do Eusébio, estou a falar, porque já vem desse tempo. Não é? Sim. São resultados incríveis, pá. Só o fenómeno de futebol é que resolve isso. Nós estamos a falar de futebol. Exato, resolve, existe. E estamos a falar, porque acontece mesmo, acontece. O resultado de 2-0 era muito normal mudar-se. Hoje é muito normal mudar-se. Fazer um 2-1 é muito normal. Agora, 3-0 já é mais difícil. Mas uma coisa, chegando ao como de se dizer que o Benfica falhou um 4-0, não é? O 4-0 mas, falhou uma goleada. Dizer-se, matava o jogo aos 4-0, como isto vai, então? Exatamente. Se fiz 4-0 para matar o jogo. Depois do resultado o 3-0 dá uma com certeza que já repararam que o Mário Ferreira já cá está. Já falamos do Benfica, já falamos do Porto, já falamos do Braga. Vamos lá falar então do Sporting Real Madrid. Foi um grande jogo do Sporting, sem dúvida alguma. Mas o Real Madrid não deu hipótese. E acaba por sair de Alvalade com uma vitória por 2-1. O que é que falhou, Mário? Ou será que é que falhou alguma coisa? Fazer mais um gol com o Real. Mas o que é que falhou para nos fazer mais um gol? E ter exatamente. O Real tem valores individuais. Individuais que a qualquer momento do jogo fazem a diferença, não é? Como provou. Agora os franceses já podem dizer que se o Benzema estivesse no europeu, marcava o gol a Patrícia, né? Devem estar arrependidos. E um grande gol. Mas o Sporting fez um grande jogo. Acho que o resultado não demonstra aquilo que se passou no campo. Aliás, o Real marca 1-0, se calhar na primeira jogada, digamos, o perigo que causou. O Sporting, com a expulsão. Pensava-se que se calhar poderia vacilar um bocadinho, não, acho que não se notou, se alguém assistisse ao jogo e entrasse naquela altura e começasse a ver, não notava que o Sporting estava com 10, o Sporting chegou ao empate e quando o Sporting estava por cima, mais uma vez o Real, num lance, pronto, a Real Madrid, não é? Faz a diferença, portanto, não há nada a dizer, aqueles jogos, o próprio treinador, o Zidane, diz muito bem que o Sporting não merecia ter os pontos que tem neste momento na Champions, porque nomeadamente, nos dois jogos que fez contra o Real, se calhar no mínimo teria 12 empates, não é? E seria mais 2 pontos.
Seria mais 10 pontos e teria como é que tu viste, de certa forma, a expulsão do... Como é que ele se chama? Falha-me João Pereira. Do João Pereira, a atuação do João Pereira... Eu acho que é assim... Quem conhece, não era escusado, é assim, quem conhece o João Pereira sabe que ele é... Temperamental. Exatamente, mas acho que já vi o João Pereira a fazer coisas muito mais, sim, mais feias, eu acho que ele não fez nada. O problema é que quem conhece ali a Liga Portuguesa ali, digamos, foi a experiência do jogador do Real Madrid, a Madrid disse, e o como é? O Bandeirinha, nem sei se está por trás dele, se calhar nem ele próprio viu o que é que se passou. E o outro trouxe para o chão. Ele deduziu que foi um encosto, uma agressão, uma expulsão. Os atos vão muito no grito. Mas, sinceramente, não me pareceu. Sim, ele mete a mão e ele não evitou o João Pereira. E os atos nestas provas. Mas uma coisa assim. Na dúvida, não facilita. Na dúvida que, pronto, é exagero. Sim, na dúvida marcava penalti, né? Contra o Real, marcou livre. Quer dizer, na dúvida. Okay. Foi fora, e muito bem. Mas aquilo foi tão rápido. Não deixa dúvidas. Não, quer dizer, naquela jogada, desculpa, foi fora, não deixa dúvida. Toda a gente ficou com dúvidas. Eu vi logo que foi fora. Mas acho que foi tal como o jogo, a situação do Lindelof, à primeira imagem, sim, e do Coentrão, e as coisas todas. Engraçado, está a pedir falta e o gajo está a mandar a bola contra o braço. De calcanhar, é? Mas acho que foi uma boa prestação de Sporting. Acho que foi. E depois o discurso do Coentrão. Eu acho que ele veio para o Sporting, deve ser toda isso. Ele quis fazer uma gracinha. O público do Sporting não o perdoou, ok? É verdade. Mas é normal. Se fosse ao contrário. Mas vai. O Benfica foi desviado, Turquia. Não, acho a pena. Eu acho que o Sporting fez uma excelente Liga dos Campeões. Mais uma prova de que a gente não arrasta o resultado. Exatamente. O que é que faltou? Faltou a experiência do Sporting. Faltou a experiência do Sporting. Não faltou o Slimani, pá. Mas se calhar não. Faltou. Não vamos agora. Faltou o Slimani. De todos os Sporting era o que tinha o grupo mais difícil. Acho que sim. Eu acho que o Sporting conseguisse. O Dortmund está em primeiro lugar, que é o Dortmund. Se o Sporting conseguisse ser apurado neste grupo. Era um sério candidato. Mas o Sporting é um dos jogos que podia ter ganho e não ganhou e perdeu um mau jogo. Sim, mas. O Sporting, se queres que eu te diga, o pior jogo do Sporting em casa foi o senhor. E esse jogo que não era de que não era de agora, jogar contra um Real Madrid lá em casa, como o Sporting jogou. Sim. O resultado traduz isso. Não chega, foi por um. Faltava o gol. Olha, o que eu não acho esquisito é numa Liga dos Campeões, resultados 8-4. Gostava que me explicassem esse resultado. É tudo para o Pretex. Eu vi frangos e mais frangos e vi outras coisas. Ali deve estar alguma coisa. Ainda precisa do Real Zero. Do Légia, não é? Exatamente. Ui, meu Deus. Mas uma equipa que marca 4 golos fora. Só para 8. E marca 4 no terreno, não foi, não é? Isso quer dizer, se o Dortmund marcar 4 golos, não é para qualquer um, não é? Tudo isto a propósito, naturalmente, do Dortmund 8, Legia 4. Bom, vamos passar, meus amigos, vamos deixar as taças europeias, vamos passar para a Taça de Portugal. Vamos passar para a Taça de Portugal, em que o Futebol Clube Porto foi afastado da Taça de Portugal pelo Desportivo de Chaves. É a grande ausência da próxima eliminatória. Já agora, os jogos, vamos ter o Real Massamá Benfica, um Setúbal Sporting e um Braga Covilhã. Portanto, o Varzinho, se tivesse ganho ao Covilhã, iria jogar ao terreno do Braga. Ora, muito bem, e então vamos lá começar pelo Hermógenes. Como é que o Porto acaba por sair da Taça de Portugal eliminado nos penaltis, e de penaltis se falou muito esta semana, com o Desportivo de Chaves? Mais uma vez, futebol, Taça de Portugal. Fértil, em grande surpresa. O Rio Ave também saiu à primeira. O Porto saiu à primeira, o Rio Ave também saiu. E o Rio Ave, reparem, tem tido uma excelente prestação na Taça de Portugal. Tem ido às meias finais. Foi à final e depois. Não esqueci meias finais. E meias finais. Portanto, reparem, o Porto foi à primeira e o Real também. Mas isto é Taça de Portugal, tudo isto. Agora, e não sei se,
se abordámos realmente o Chaves Porto, creio que já abordámos. Não abordámos. Não abordámos. Exatamente. Foi na sexta. Exato. É daqueles jogos em que o Chaves, a motivação de jogar, foi o Porto, podia ter sido o Sport, podia ter sido o Benfica, a motivação é maior. Para os clubes mais pequenos, enquanto o golo não aparece. Isso é uma coisa boa, é um jogo só. Exato. É diferente. Mas teoricamente há sempre os favoritos, não é? Claro. Teoricamente há sempre os favoritos. E o Porto, teoricamente, é evidente, o Porto era favorito. Mas quando se diz que é num jogo só, eu acho que as equipas grandes. É que se esquecem disso. É que vão para os jogos com segundas escolhas. Mas o Porto nem mexeu. Em vez do Casillas, agora, houve jogadores, por exemplo, o caso do Varela, que em termos de ritmo competitivo, praticamente esta época tem sido zero, não é? Apareceu no 11 e o Porto tentou gerir por causa da exatamente, dos campeões. É isso que eu estou a dizer. O caso do Porto, fica. Sim, Porto. É isso que eu estou a dizer. O que é que acontece? É que o Porto sabia de antemão, aliás, os discursos responsáveis, era de que realmente era um jogo tremendamente difícil. Sabiam que o Braga, ou o Chaves, que está a fazer uma excelente época, bem organizado, ia dificultar ao máximo o valor do Porto, e teoricamente, contrariar o favoritismo. O Porto, e o jogo demonstrou isso mesmo, o Porto teve grande dificuldade, dominou praticamente o jogo, não está em causa. Mas o Porto, com a equipa que entrou, não entrou a pensar em Copenhaga? Não creio. Deixando alguns jogadores leva-se a pensar. É evidente que o seu treinador e os seus responsáveis pensaram em poupar, que é o termo no futebol que se usa, alguns elementos, não é? Mas o Porto não fez grandes mudanças. Se verificarmos, o Porto não fez grandes mudanças. Tudo fez para ganhar o jogo. Depois, há o problema, mesmo no prolongamento, o Porto tentou, fez tudo. Mas reparem, o Porto, depois acontece o tal problema das grandes penalidades. Este é o tal problema, dizem que é sorte, é o azar, é falta de competência. É o momento mesmo. É arbitragem, é o momento. E eu posso, e nós temos casos no futebol. De decisões importantíssimas. Já vi decisões mundiais de grandes foras de série. O Messi falha, o Ronaldo falha. O Maradona falhou. O Zico falhou. Por isso então, que eu digo, só em toda brincadeira, concordo que o Porto foi prejudicado em Chaves, penaltis claridos. Mas assim, não adiantava o Bato marcar penalti. Eu dou 5, eles falharam 3. Portanto, sim, vamos lá. Não, mas isso é muito relativo. Atenção. Isso num jogo pode ser uma coisa, num penalti. O penalti é decisivo. É decisivo. Num jogo não é. Num jogo tem mais tempo a jogar. Está bem, mas iam falhando a mesma. Mas isso é relativo. Não ajuda a mim, se quer verdade, com estas coisas. Não, isso é lógico. Atenção, da maneira. Há às vezes dois penaltis no mesmo jogo e o mesmo jogador no primeiro falha, no segundo marca. Exatamente. Mas e o Porto tivesse a hipótese? Isso é relativo. Mas não vamos falar nos casos de penalti, porque realmente há casos e em todos os jogos há. Mas o Porto teve todas as hipóteses de evitar esse tipo de situações. Para evitar a discussão de que é penalti, de que é penalti, que realmente houve lance de penalti. O Porto jogou para ganhar o jogo. O Porto jogou para ganhar. Há uma má altura que Chaves. O Porto jogou para ganhar agora. Mas a pensar no prolongamento, agora. A bola vai para entrar, bate na cabeça de um, bate no pé do outro. A bola bate. Sim, por amor de Deus. A oportunidade para ganhar o jogo, claro. O Porto jogou para ganhar. Claro, sim. Jogou para ganhar. Aconteceu taça a Portugal, meu. É isto, mais nada. É o futebol, é isto. Mas para não mais nada. É uma rifa. E a sorte saiu ao Chaves. Não é bem uma rifa. É. Se calhar o guarda-redes do Chaves não defende mais. É. Não é? Defende mais penaltis.
Muito bem, vamos em frente e vamos até à segunda liga, até porque o Varzinho jogou ontem. Foi eliminado. Pronto, então podemos falar do Benfica. Que, falar o Benfica ganhou por 6-0 ao Marítimo. E o Sporting ganhou por 4-0 ao 5-1. Sempre a perder um zero. Exatamente. Mas eu creio que desse jogo já falámos. Exatamente. Portanto, falemos então do Benfica, ganhou por 6-0. Eu acho que foi muito fácil. O jogo com o Marítimo do Benfica acabou por se tornar fácil da maneira como o Benfica entrou no jogo, conseguiu marcar cedo. E olha, ao contrário daquilo que aconteceu com o Besiktas, conseguiu marcar cedo, conseguiu pôr-se em vantagem ampla e depois não foi. E contra o Benfica foi capaz de continuar e no Besiktas não foi. Obviamente também do outro lado estava outra equipa. O Marítimo foi uma equipinha. O Marítimo não deu, não ofereceu resistência nenhuma. Aqueles golos só faltou dizer, pá, marquem. O primeiro golo, pronto, abanou um bocadinho aquilo. Depois já aquela oferta do segundo golo foi uma coisa completamente. Quer dizer, o Marítimo. Eu estava à espera do Marítimo mais. Sim, sim. Tanto que eu disse aqui que achava que dos três até era o Benfica tinha o outro mais difícil. Mas foi assim, foi um passeio. Foi um jogo mais difícil. Claro, foi um passeio, mas foi um bom jogo, bem conseguido do Benfica. O Benfica, do princípio até ao fim, manteve o discernimento daquele tacar as ondas. Exatamente. Mesmo a ganhar por 3 ou 4, não tirou o pé, continuou sempre e chegou aos 6, naturalmente. Mas ontem, pronto, foi diferente. E pena é que, então, o Varzim também esteja fora da taça. Já sabem, na semana anterior tinha já perdido com o Covilhã em casa por 1-2. Vamos então falar. 0-1. 0-1. 1-2. Eu hoje realmente. 0-1. Pois foi. É da chuva. Olha, vamos lá falar então do jogo de ontem do Varzim. O Varzim foi jogar a Vila Nova de Gaia ao terreno do Foco Porto B, estado do Pedroso. Acabou por trazer um empate. O Porto ainda esteve a ganhar, mas só por 6 minutos. Logo a seguir, Rui Costa marcou para os varzinistas e colocou então o Varzim no empate. E depois, curiosamente, Francisco Ramos, o jogador palveiro, capitão da equipa do Futebol Clube Porto B, digamos que aos 90 minutos teve a oportunidade de pôr o Porto na posição de vencedor, mas falhou também uma grande penalidade. Muito bem, Alfredo Costa, vamos começar pelo Alfredo. Pega-se. Como é que tu viste este Varzim que acabou por fazer um bom jogo contra o Futebol Clube Porto B? O Varzim fez um excelente jogo. Aliás, o Varzim jogou como eu gosto de uma equipa joga. Com vontade, com linhas subidas, pressão logo na saída da bola. Eu gosto deste tipo de futebol. Eu acho que as equipas assumam a posição dentro do campo e que digam que querem mandar, e o Varzim nos primeiros 20 minutos mandou completamente no jogo. Mas houve uma altura que o Futebol Porto reagiu e até o Varzim recuou um bocadinho mais no terreno, mas durante 30 minutos o Varzim esteve sempre à altura do jogo e esteve uma equipa que eu já não vi há muito tempo. Aliás, eu disse a semana passada que o Varzim tinha perdido alguma identidade como equipa. Neste jogo, já retiro tudo aquilo que disse a semana passada e acho que o Varzim, este último jogo, uma equipa com identidade, com personalidade. Com personalidade, é isso que eu queria dizer, com personalidade, e que demonstrou no Porto que se jogar assim, pá, vamos ter um campeonato tranquilo. Agora, para o Brasil, que às vezes faz um jogo bom, outro jogo mau, portanto, esta estabilidade, esta personalidade vai ter que ser bem cimentada na equipa, e se encontrar assim, acho que o Brasil vai fazer um bom campeonato. Agora, o resultado do 1-1, embora seja justo, acho que o Brasil merecia um bocadinho mais, porque teve a oportunidade de fazer gol, também, o gol também teve. Mas o Brasil teve 4 minutos de isolados e não fez gol. Até antes de fazer 1-1, o lado dos antes do 1-0 do Porto, também do Barzinho. Portanto, pá, o que é que eu posso dizer? Foi um excelente jogo, a equipa jogou muito bem. Pá, é como eu gosto, uma equipa como eu gosto. É tentar mandar no jogo, pressionar na saída da bola. É assim que eu gosto. Não é? E vi a equipa organizada, vi jogadores bem posicionados no terreno e saber o que tinham que fazer dentro do terreno, é importante. Embora eu estou a dizer que o inglês não é naquele lugar que se jogar, mas isto é a minha opinião. O americano, aliás, o americano. Não é naquele lugar, não é o lugar dele, mas para tudo é que está. Mas se o Brasil mantiver esta postura, acho que temos
Temos Varzim. Temos Varzim, sinceramente. Muito bem, antes de continuar com o programa, também mandar um grande abraço para o Carlos André, como sempre, a seguir o programa em casa, um varzinista dos sete costados. Eu passaria agora para o Pedro, que também tem acompanhado sempre o Varzim. E perguntei mesmo, como é que tu viste este Varzim? Um Varzim que eu pelo menos vi-o com muita garra, muita raça, a atacar a bola, a não facilitar, também gostei. Sim, eu também gostei e acho que vou-me remeter, depois do que o Alfredo disse, a dizer apenas só uma coisa e um bocadinho ao encontro do que o Alfredo disse. Nós a semana passada batemos aqui um bocadinho na questão do Varzim. E agora temos que também dar a palmatória quando o devemos, e deu. E vou aproveitar só e falar de uma situação de quem eu tenho sido desde o início de época um bocado crítico, que foi do defesa esquerdo, de Elmiro, que acho que pela primeira vez acabou o jogo, ponto número um. Segundo, fez um jogo razoável, não vou dizer que fez um bom jogo. Deu das suas capacidades? Tem lá dois ou três lances que até me parecia que era um jogador interessante da bola e até um extremo, e por isso acho que isso define e vem colmatar aquilo que o Alfredo, ou completar aquilo que o Alfredo disse. Acho que com esta vontade, com esta atitude, com esta personalidade da equipa, com o regresso de dois ou três elementos que se sabe fazemos, que fazem falta. O caso do Nelsinho já jogou um bocadinho, o caso do Organista, que também tem feito falta, e o Rui Coentrão, e eu acho que poderemos ter o Borzinho a navegar numas águas um bocadinho mais calmas, tranquilo, progredir mais dois ou três lugares na classificação para estar estável e depois ir arrumando a casa, porque aquilo que eu disse a semana passada relativamente à quantidade de jogadores, à falta de qualidade, continuo a dizer, e acho que o Borzinho precisa de arrumar um bocado a casa, e ao fim destes meses de trabalho desse grupo dos jogadores todos na Póvoa, de certeza que os seus responsáveis já têm a noção daquilo que realmente podem aproveitar e o que não podem aproveitar. E é tentar arrumar a casa para podermos ter o resto do campeonato tranquilo. Se demonstrarmos essa... Porque é um bocadinho como o Alfredo estava a dizer, a questão do alto e baixo. Porque nós já vimos o Borzin fazer isto no jogo contra o Benfica, no jogo contra o Sporting, um bocadinho no jogo contra o Portimonense, mas depois também vimos o Borzin a fazer completamente tudo ao contrário. O inverso. Isso, vamos esperar que seja a fase crescente e crescendo da equipa e que isto possa se estabilizar e possa permitir que a equipa ande mais descansada. Muito bem, Mário, nós vimos um Varzim efetivamente com raça a jogar contra o Futebol Clube Porto. Agora vamos ter o Guimarães B a visitar a Póvoa no próximo domingo. De qualquer forma, vimos também o guarda-redes Varzim está a defender um penalti marcado pelo Francisco Ramos, até foi bem marcado, mas também foi muito bem defendido. Como é que tu viste este Varzim? Como é que tu vês o Varzim, por exemplo, agora para o jogo com o Guimarães? Assim, em relação a este jogo, empatando o Porto, acho que não só para o Varzim, mas na casa do campeão, para qualquer equipa da segunda liga, é um bom resultado, não é? É um tónico, não é? É um bom resultado, claro que sim. E o Varzim precisa de fazer estes pontinhos, porque o Varzim tem 17 pontos, salvo erro. 17. São 5 equipas. Tem várias equipas com 17 pontos. Portanto, o Varzim está em 13º, mas tanto pode estar na próxima jornada. Se ganhar o Guimarães, irá para cima. Não lá para cima, como pode ficar para baixo. Está a 2 pontos ou 3 pontos a linha d'água. Portanto, qualquer pontinho ganho fora de casa é bom. É bom. Ponto número 1. Neste campeonato é. Ponto número 1. Portanto, vamos ser claros. Em relação à boa exibição do Varzim. Pá, se calhar o Armando nos dizia aqui a semana passada, e muito bem, se calhar prestar tempo ao tempo ao treinador, não é? Para ele expor as suas ideias, para pôr a equipa a jogar futebol. Eu quero acreditar que possa ser isso que esteja a acontecer, para bem do Varzim, não é? As próximas jornadas irão dizer se é assim ou não. Se é assim ou não. Agora, quanto ao Guimarães B, pá, é em nossa casa, e eu acho que em nossa casa nós temos que fazer tudo para ganhar os jogos, seja com quem for. Temos, né? Que mandar. Nossa casa mandamos nós, não é? E se tiver que jogar contra o Porto? Agora, o Guimarães B... Não é... Está perfeitamente ao alcance. Já está. Já vi as equipas todas.
E o Guimarães está muito ao alcance do Brasil. Está bem, mas o Guimarães B também já foi uma equipa que já perdeu 4 que veio ganhar aqui o torneio ao Rio Ave. Isso, equipa B? Sim, foi o Guimarães B. Com o Guimarães A estava num torneio. É e o Guimarães B bem fazer a final e ganhou. O Rio Ave também era o Rabo B. E estava a perder. Não, isso pode ser porque isso perdeu, mas não era. Mas eu estava lá e não era. Isto podia ser. Podia, mas não era. Mas isso. Só para dizer que não houve, é assim, não é assim. Houve atenção, houve gestão também e depois entraram e ganharam um tempo. Para ganhar, para ganhar, mas não é. Pois, e depois virou o resultado. Então, Hermógenes, visto o trabalho do João Eusébio neste jogo do Varzim, há dedo efetivamente do João Eusébio já? Eu referi, o Mário referiu agora. Eu acho que o Varzim encontrou o homem certo para o lugar certo. Aliás, e eu não quero discutir aqui. E nós há 2 anos que andávamos a dizer isto. Não, eu não vou discutir, não vou discutir aquilo que os seus responsáveis pretendem, mas creio que o João Eusébio está mais que habilitado para. Eu conheço o João Eusébio e aquilo que eu estou a ouvir. Eu portanto, em relação ao jogo de ontem, li na imprensa que realmente o Brasil fez um excelente jogo. Eu quero referir que o João Eusébio é um homem que impõe nas suas equipas um rigor tático muito bom, muito importante, e explora muito, e ele é inteligente, e é conhecedor também dos adversários, portanto, ele estuda muito bem o adversário próximo, para impor a sua estratégia, e explora muito bem alguma fragilidade que qualquer adversário pode ter, e impõe um bom e grande rigor tático nas suas equipas. E creio que neste jogo não fugiu à regra. Portanto, aquilo que eu li foi que o Barzinho foi muito bom nesse rigor tático e muito bom na exploração das transições, que foi isso que o Barzinho teve. Aliás, o Barzinho, inclusive, e o Alfredo falou, também li isso na imprensa, de que teve, inclusive, hipóteses e oportunidades dentro do Porto marcar. Portanto, não é fácil, e todos sabem, que não é fácil jogar contra o Porto. É tão só, neste momento, ainda, o campeão da 2ª Liga. E, portanto, sabemos que é realmente muito difícil, no seu ambiente, o Porto ser derrotado. E o Barzim, neste jogo, justifica o empate com um sinal mais. E, portanto, aquilo que eu tenho a dizer e a pergunta que me fez em relação ao João Eusébio, que é o homem certo no lugar certo, é evidente que o João Eusébio, se calhar, gostaria de ter mais um ou outro elemento que lhe desse qualidade. Mas ele está... E será que Janeiro vai lhe dar esse... Mas isso é aquilo que eu disse há bocado. Não sei o que os seus responsáveis pretendem. Ou a filial Mas ele não tem nada a ver. Isso é a questão da filial... Não tem nada a ver, porque é muito relativo falarmos, porque a filial não provoca, os jogadores que se precisa nem sempre estão disponíveis, é a realidade, e depois tem muito a ver também, eu não sei, o plano financeiro, creio que o Varzim está a fazer um campeonato, eu penso que é a realidade, e temos que falar realmente, e temos que ser realistas, que a realidade do Brasil será fazer um bom campeonato. E o bom campeonato será... A manutenção. Mas tranquila, tranquila, alimentando sempre a esperança de mais, de chegar com exibições de resultados, é evidente. Porque há adversários que investiram muito mais que o Brasil e têm muito mais responsabilidades. E se verificarmos na tabela classificativa, temos alguns abaixo do Brasil, que tenham mais responsabilidades nesse aspecto. Portanto, neste momento, creio que o Varzim, eu já vi, nesta época, vários jogos do Varzim, e se verificarmos, o João Eusébio, creio que já fez 7 ou 8 jogos, para o campeonato só perdeu 1, foi em Penafiel. Para o campeonato fez 8. Para a taça perdeu 1, mas para o campeonato só perdeu 1, e foi fora de casa. Foi em Penafiel. Sim. E empatou em casa com quem? Não, estou a falar que perdeu. Perdeu. Não, então perdeu. Empatou com o Firmino. Perdeu 0-0 com o Firmino. Empatou com o Firmino. Mas não era ele. Penso que era. Não, Firmino não era ele. Mas não era ele, ainda não era o Firmino. Não. O João Eusébio só perdeu um jogo para o campeonato. Reparem. O balanço tem sido positivo. Foi em Penafiel. Foi fora do seu ambiente. Eu já vi jogos do Brasil. Empatou com o Portimonense. Vi 2-2. Vi bons jogos. Bons jogos. Bom jogo, com o Portimonense. Inclusive, viram também já o resultado que era adverso
é um jogo que poderia... Na Madeira, estava a perder ao intervalo. Mas o Eusébio, e creio que a vitória do Brasil tem muito a ver com aquilo que o Eusébio fez, uma mudança tática importantíssima. E portanto, demonstra que o Brasil está bem comandado. Portanto, neste momento, tem um homem certo, neste momento, para a época que o Brasil se calhar... Opa, eu estou a falar em termos daquilo que é a realidade, não sei se os seus responsáveis... É evidente que eu sou ambicioso. O treinador, o Brasil, é ambicioso, é um homem ambicioso que eu conheço bem. É meu amigo, é um homem que joga comigo, é um homem do futebol, treinou Rio Ave bem, e foi campeão, reparem, subiu à primeira divisão. Eu conheço, porque, mais uma vez, eu estou a dizer que o Eusébio tem mérito, é homem rigoroso, estuda, é um estudioso. Ele estuda bem os adversários, impõe um rigor tático às suas equipas. Agora, é preciso sorte também, como todos. Não é? E o João Eusébio, neste momento, creio que está no lugar certo. No clube certo. A minha avaliação, neste momento, em relação ao João Eusébio, é positiva para aquilo que o Brasil fez no jogo do Futebol do Porto. A semana passada, senti que a equipa estava completamente baralhada e com uma dificuldade a perceber o que é que o treinador queria. Neste jogo do Futebol do Porto, já vi uma equipa, como eu disse, que gosta de ver jogar, que é pressionar, linhas bem subidas, assumir o jogo, tentar ganhar o jogo. Isso é que eu gosto. Se ele conseguir manter este ritmo da equipa, mas ele teve testes, Fred, ele teve testes já, inclusive, bastante exigentes, e demonstrou qualidade. O Portimonense é um deles. Sim. Foi um excelente jogo, com uma exigência e um ritmo competitivo muito grande. O Evangelista tinha demonstrado quando ganhou o Benfica. O problema do Borzinho. Pá, e quando eu não sou racista, mas tem muitos brasileiros, pá, e Brasil. Mas é um problema, Brasil, muito eu, junto. Eu penso que um dos problemas dos treinadores. Um dos problemas dos treinadores. Tu depois não consegues levar aquela gente. Não é questão, não é? Não foi ele que fez equipa, não é? Não é muito isso. Eu penso que. Sim, ele é culpado disso. Aqui uma questão, há aqui uma questão que é importante referir, porque o Brasil teve muitos reforços. Os fracos, a parte. Não está isso em causa. Agora, se me disserem hoje, e vocês mais do que eu, com certeza, que estão por dentro, mas se me disserem que não têm qualidade, alguns têm qualidade, mas o Barzinho, e esse é que é o grande problema dos treinadores. Porque tem que construir. O Barzinho praticamente tem que construir uma equipa nova. Sim. E ele manteve 4 ou 5 jogadores da época passada, o caso do Nelsinho, o Coentrão, o Agra, o Sandro. Pá. Mas, repare, naquilo que a equipa precisa, no essencial, o Brasil, do meio campo para a frente, praticamente é uma equipa nova. E pior qualidade do que aconteceu. É uma equipa nova. E isso demora o seu tempo, criar automatismos que são importantíssimos. Não demora. E qual é o tempo se tem qualidade? Mas aqui, se tem mais grave. Mesmo com qualidade. Mas mais grave. Mas já não demora tanto tempo. Tudo bem. É mais fácil até para o treino. Se tivesse um jogador ao Portimonense chamado Stanley, que foi o dos meus brincadeiros da Liga, não é? De forma gratuita. Pá, eu, a minha sanidade mental ainda continua a estar, não está a 100%, mas está a 99%. E eu não sou atrasado mental. Ninguém me ia dizer que se passa a como se tenha de bola. O Stanley emprestado ao Portimonense, certo? Mandou embora o Vítor Hugo. Sim. Mandou embora o Diego Mourão. Sim. Estamos a falar dos três avançados que exatamente o Corzinho tinha o ano passado. Exatamente. Quem é que tens este ano? És o espanhol, não é nada. O Mário. 120 kg, mas está mais magrinho, rapaz, agora. Bem, mais magro. Dois. E eu acho que estes dois juntos não dá o Vítor Hugo, por exemplo. Não, sim, ou o Diego Mourão. Mas eu já falo no... Mas é que é engraçado. Sim. Quer um, quer outro, são dispensados depois de passarem o calvário que passaram. Sim. Toda a gente se lembra, nos dois anos anteriores, o Vítor Hugo chegou ainda a jogar lesionado. O Orzinho precisava, não tinha mais ninguém. A seguir é operado para o tempo que foi obrigatório parar, regressa num jogo que o Borzinho precisava, ele voltou a jogar e voltou-se a lesionar, e depois é dispensado. O Diego Mourão é exatamente a mesma coisa. Lesiona-se, é operado, quando regressa à equipa, ressente-se outra vez e logo a seguir é dispensado. Quer dizer, não consigo perceber.
Não consigo perceber. E aqui, aquilo que estávamos a falar ainda agora de, do abaixamento da qualidade em relação ao plantel dos anos anteriores. Na linha da frente, que eu acho que é onde o Boazinho tem mais, mais falhas, onde tem menos qualidade, perdeu qualidade, na minha opinião, por culpa própria, porque dispensou os jogadores que não... Porque acho que, por exemplo, este ano, com o Rui Coentrão a 100%, com o Rui Costa que tem surpreendido toda a gente a jogar nas faixas, a jogar nas faixas, com um avançado, com a experiência do Vítor Hugo ou do Mourão, se calhar o Borzinho não estava. Se calhar o Borzinho não estava. Não é mal como está, que eu não acho que o Borzinho esteja mal. A posição que está é relativamente... Estaria melhor, está, eventualmente. Mas se calhar, não estaria tão mal para a opinião pública, para aquela gente que está na bancada, que vive do resultado. Tu uma coisa que eu te vou dizer agora, e sabes que é verdade e concordas comigo. É na celebração tanto em relação a pontas de lança que o puto Rui Costa está a jogar no meio quando vê estar jogando as almas. Isso é a indicação que eu observei já dois jogos desse miúdo que tem qualidade, atenção, tem qualidade, e vi-os a jogar por dentro, portanto, mais pelo centro, e tem alguma dificuldade, porque todos sabemos, eu falo por experiência, onde, portanto, o centro do terreno, onde há mais aglomeração de jogadores. E tem mais dificuldade porque não tem tanto espaço. E depois também não é muito forte no jogo aéreo, onde normalmente em zonas interiores é preciso também. Agora, aquilo que eu vi em dois jogos dele é importantíssimo na ala. E a explosão. Exatamente. Porque as características dele são mesmo dessas. É um jogador rápido, tecnicamente também bom jogador, e portanto tem mais liberdade de ação. E ele explora muito bem isso. Agora, os seus responsáveis é que sabem muito melhor do que eu, logicamente. Já viu o Brasil jogar em 4-4-2, como jogar em 4-3-3, logicamente. Sim. Vamos chegar à espera, meus senhores, da próxima jornada, que é precisamente contra o Guimarães B. Nós estamos a chegar ao final do nosso programa e temos, como sempre, o espaço habitual dedicado também aos prognósticos, que aqui não são no fim do jogo. E vamos começar então pelo Setúbal-Rio Ave. Alfredo, Setúbal-Rio Ave. 1-1. Mário? Será que é desta que o Rio Ave vai pontuar? Será desta, vai puxar ponto pouco. 2-1, 2-1. Já ganhou fora. E vai ganhar 2-0. Para aqueles que usam camisola verde e branca. São os dois. Estão a baralhar para o Rio Ave, pronto. Mas é evidente que há expectativa, logicamente. Equipa técnica e tal, mas acho que o Rio Ave tem feito realmente excelentes jogos fora do seu ambiente também. E será um jogo que o Rio Ave, para mim, vai ganhar. É o primeiro dos casos. Pedro? Eu acho que o Rio Ave vai ganhar 1-0. Muito bem, temos um Benfica-Moreirense. Okay. Alfredo. O Moreirense tem 3-0. Se eu sou normal, o Benfica ganha 3-0. Eu aposto no 5-0, assim, de cara. Também aposto no 4-0. Uma goleada. 3-0. Depois temos ainda um Belenenses Futebol Clube do Porto. Vai ficar com o olho a Belenenses. Não está fácil. Não vai estar fácil para o Futebol Clube do Porto. Mas apesar de dar esporte, vai ganhar 2-1. Era o que eu ia dizer. Mas pronto, eu digo 1-1. Também ia dizer isso. Mas bom, digo 1-1, que é para não chatear muito. Eu ganho 1-0 o Porto. 2-0 o Porto. Temos ainda um Boa Vista Sporting. Ah, é isso aí, é de caras. Foi. Vão-se encontrar dois problemas de túneis. Alfredo. Não. Mais um túnel. 2-0 para o Sporting. 2-0 para o Sporting. 3-1 para o Sporting. 3-0 para o Sporting. 1-1. E finalmente o Varzim Guimarães B. Alfredo. O Varzim vai ganhar 2-0 ao Guimarães B. 1-0 para o Varzim. 3-1 para o Varzim. 2-0. À quinta-feira cá estamos a falar de futebol. As duas próximas quintas-feiras são feriado, muito provavelmente não vamos ter programa, mas nós cá estamos sempre nas noites de quinta-feira para falar de futebol. Grande abraço, tudo bom para si e continuação de uma boa noite.